Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more, but tells a lot of stories about youth. Drinks more lately, ain't got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But a shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten, our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten, our heroes so they got old. Our heroes have been forgotten, our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Oi, gente, bem-vinda a mais um vídeo. Como prometido, eu fiquei de mostrar o restante da casa, né? O terreno aqui em cima, eu vou mostrar para vocês. O Gabriel já tá ali me esperando, peraí. Bom, gente, aqui, ó, foi onde eu mostrei para vocês, né? Ó, a gente vem por aqui e aqui tem uma entradinha aqui. Como eu falei, ainda tá tudo em obra. Tem uma escadinha improvisada aqui. Aqui vai ser uma varandinha, tá vendo? E aqui é o terreno, gente. Gabriel. Ui. Dá com a mão, mulher. Isso é um terreno para pessoa, não é um terreno para leite. Olha, gente, aqui é o terreno, né? Olha. Temos pé de figo. É figo isso, né, amor? Isso é anêspera, anêspera. Temos pé de anêspera. Figueira atrás. Tem uma figueira lá atrás. Temos cerejeira, tá vendo? Nossa, maçã. São mais pequeninas, não são? Mostra aqui, gente, olha o tamanho dessas maçãs. Ai, olha o tamanho dessas maçãs. Estão carregadas, tá vendo? Olha só. Meu pé de laranja. Também tem bastante laranjas. Tá vendo? No chão, né? Gente, isso aqui é um pé de nós. De nós. Ali tem mais pé, um pé de maçã. Lá cima tem um pé de maçã e um pé de romã. Olha. Que é romãs. Ali. Olha, gente, aqui tem outro pé de maçã. Aqui é o pé de maçã também. Bravo. Aqui o quê? Um pé de maçã bravo. Aqui é um pé de maçã bravo. Aqui é pra olha, isso, laranjas. Ali tem pêssegos. Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui é o quê? Um pé de anêspera. Olha os pêssegos, gente. Olha os nossos pêssegos. E ali é o nosso figueiro. Olha, gente. Nosso pé de figo tá carregado. Olha só, o Gabriel já vai ali pegar. Tá vendo, gente? A visão. Gabriel limpou tudo aqui, né? Claro que a gente tem que apanhar tudo isso aqui, né? Mas como tá muito quente, a gente não pode ficar mexendo ainda. Só quando tá o tempo mais fresco, por causa de incêndios, né? Aí tem muitos picos aqui. Gente, olha o nosso figo. Estão enormes, né? São os primeiros. Então essa é a visão do nosso terreno. Enorme, com nossos pezinhos de frutas. Claro que aqui vai ter mais coisas, né, amor? É. Ó, gente, agora saímos do terreno, né? Descendo aqui. Temos a porta, né? Que dá acesso lá fora. Tá vendo? Não vou mostrar muito aqui à frente por questão de segurança, tá bom? Aqui é a nossa rua. Bem sossegadinha, gente. Bem sossegadinho mesmo. Ali é a montanha, que a gente que eu já falei pra vocês, né? E agora a gente vai na garagem. Né, filho? Gabriel Gonçalves. Pois, na minha bagunça, né? Gente, olha, aqui é a garagem. Vamos colocar o portão, né? Novo, né? Portão novo. Aqui fica a bagunça do Gabriel. É. Claro que isso vai ser tudo arrumado, organizado, né? Tudo é com o tempo, um pouco, a gente vai fazendo aos poucos. E tudo vai se ajeitando. Então é isso, gente. Bom, gente, ali ó, foi o que faltou mostrar da casa, né? A gente passou em Coimbra.
Comprei meu pãozinho de Deus. Gente, olha, esse pão aqui, ó. Se chama pão de Deus. Ele, aqui em cima, é coco, né? E a massa do pão, normal, ó. Tá vendo? Parecido com aquele pão doce que tem no Nordeste. Mas aqui chama pão de Deus. Tá vendo? Aqui, ó. Pão de Deus, tá vendo? E vou mostrar o doce que eu fiquei de mostrar pra vocês. Eu fiquei de mostrar pra vocês esse doce aqui, ó. Gente, esse doce se chama pata de veado. Olha aqui o nome, ó. Pata de veado, tá vendo? Gente, é tão leve que você tá comendo, é a mesma coisa que você tá mastigando algodão de tão leve que é. É muito bom. Nossa, é o doce que toda vez que eu vou em Portugal eu tenho que comprar a pata de veado e o pão de Deus, porque são o que eu mais amei aqui. Claro que tem muitos doces, muito, muito, muito. Mas esse em especial é muito. Nossa, eu sou apaixonada. Bom, eu comprei esse negocinho aqui, ó, para deixar aqui em casa. Um abridor de lata, né? Comprei pão de forma que a gente vai levar para viagem. Vamos comprar queijo. Comprei mais duas linhazinhas. Comprei um petisquinho pro meu neném quando chegar lá. E comprei essas duas caixas organizadoras, né? Que eu vou guardar as roupas que eu lavei, ó. Tá vendo? Lavei todas as roupas já, né? Já tá tudo limpinho. Vou deixar guardado aqui, né? Pra quando a gente voltar em dezembro ou ano que vem, não sei. Tá guardadinho, né? Como a gente não encontrou o nosso roupeiro, né? Nosso guarda-roupa. Como a gente não encontrou o nosso roupeiro, né? Então eu vou deixar guardado ali, já tá tudo lavado, já lavei tudo, né? E o que ficou assim, é tipo lençol, né? Que não deu pra lavar, que a gente lavou, mas a gente usou. E aí eu vou deixar separado. Quando eu voltar, eu já lavo tudo, né? Não tá sujo, né? Tá tudo lavado, sendo que a gente usou, né? Eu lavei tudo ontem. Gabriel já guardou a airfryer, o forno, tá vendo? O liquidificador tá ali, já tá tudo limpo. Agora eu vou dar uma organizada aqui, ó. Já guardei quase tudo aqui já, ó. Isso aqui vai ficar aqui mesmo, que são produtos de limpeza, né? Bom, aqui já tá tudo organizado. Aqui também, acho que tem um pico na minha chinela. Since she got a family of her own, it's kept the two apart. Used to have so many visitors, but now the only one is the nurse that helps her move the chair to look out at the sun. But a shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons and the catch to read, those three old pictures and memories. Heroes have been forgotten. Heroes. Bom dia, gente. Hoje já é outro dia. A gente já arrumou tudo aqui e já vamos pegar a estrada para França. O Gabriel já tá descendo as coisas ali. Vamos embora para Bom casa? dia, pessoal. Tá bom, nós, se quiser. Amém. E ele vai estar conosco, né? Nos guiando. Com segurança, tá em casa em França, né? Vou virar a câmera para vocês mostrar como tá a casa. O quarto tá aqui assim, ó. Guardei tudo, né? Vou calçar meu sapato. Não tem mais nada aqui. O banheiro também tá tudo vazio, ó. Olha o eco. A cozinha tá escura. A cozinha ficou assim, tá tudo guardado. Vou pegar minha internet, né? Aqui eu tenho internet móvel, gente. Gabriel já vai desligar a força. E essas coisas já, ó, já tá tudo guardado aqui, ó. Né? Ali é tudo para descer pro carro. E é isso, gente. Agora a gente vai pegar a estrada. Não sei se eu filmo, né? Eu vou ver se eu filmo um pouquinho, né? Para não ficar a mesma coisa, né? Como eu já filmei de lá para cá, de França para cá.
Mas eu vou mostrando algumas coisinhas para vocês, tá bom? E é isso, gente. A gente vai voltar para França, né? O Gabriel vai voltar a trabalhar, né? Segunda-feira ele começa a trabalhar, as férias acabaram. Ficamos pouco tempo aqui, né? Mostrei um pouquinho, né? O que eu pude mostrar. E é isso. Espero que vocês tenham gostado, né? De nos acompanhar um pouco aqui das nossas férias aqui em Portugal. E eu levo vocês comigo aqui de volta para França, tá bom? Então vamos lá. So brave and bold, our heroes have been forgotten. Our heroes, so they got old. Our heroes have been forgotten. Our heroes, so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes, so they got old. Chegando na fronteira de França. Não gravei muito na Espanha, porque como eu já tinha gravado na ida, né? Agora a gente vai chegar, estamos chegando na fronteira aqui já, né? Eu acho que vai ter controle, né? Se der para gravar, eu gravo, mas eu acho que não, vai ter um monte de polícias ali. Então, quando passar a fronteira, eu falo com vocês. Bom, gente, já passamos ali. O controle era mais nas cargas, né? Nas cargas dos caminhões grandes lá. E agora estamos já em França. Agora algumas horas para chegar em casa. O quê? Umas 8 horas? 7. 7, 8 horas a gente chega. Daqui a 7, 8 horas a gente está em casa, se Deus quiser. Então vamos lá. Chegamos em casa, gente, graças a Deus, depois de 19 horas de viagem. Né, amor? Esta foi longa a viagem. Gente, teve um acidente na estrada, um caminhão pegou fogo, não sobrou nada, só sobrou cinza desse caminhão, não foi, amor? Foi. Um trânsito, meu Deus, já era pra gente estar aqui em casa há mais de 5 horas, já era pra estar aqui em casa. Gente, meu Deus, em vez de 13. Os gatos estão aqui doidinhos. Vou mostrar ele pra vocês. Simba. Oi, Simba, ouvi. Mamãe tá morrendo de saudade de você. Vem cá, com colo de mãe. Vem. No... Oi, gente. Oi, minha mamãe e meu papai chegou. Olha o ronron. Né, filho? Mamãe tava com saudade de você. E esse ronron? Tapinha no bumbum porque eu gosto. Né, filho? É. Opa, isso, gente. Ai, meu Deus. Existe coisa mais gostosa que isso? Não existe. Sabe no colo de mãe? Sabe no colo? O pé de mãe tá inchado, filho. Bom, gente, eu vou finalizar o vídeo aqui. Estamos super cansados, já é 9 da noite já. Acabamos de chegar. Vou tomar um banho, vou organizar as coisas aqui, né? Tem que organizar, cansado ou não. E vou dar atenção aos gatos aqui. Tô super cansada. Meus pés estão super inchados, não consigo nem andar direito. E é isso, mas graças a Deus deu tudo certo. Chegamos bem. Já vou, filho! Já... Então, deu tudo certo, né? A viagem correu bem, graças a Deus, graças a Deus. Gente, deixa eu mostrar meu pé de batata. Gente, olha meu pé de batata. Tá enramando no meu ossinho, gente. Olha pra isso. Ai, Timalia, que coisa mais bonita, meu Deus. Olha aqui, Timalia, olha. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado de nos acompanhar, né? Um pouquinho da nossa viagem, voltando para França. E eu acho que mostrei organizando lá a casa também, né? Então é isso. Se vocês gostaram, deixem um gostei. Se inscrevam no canal. Um beijo, fiquem todos com Deus. Tchau!